Fala galera, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje é quinta-feira, dia 5 de dezembro, agora são 11h20 da manhã e nesse momento a nossa bolsa está registrando uma alta de 0,4%. Senhores, ontem, após ter fechado com uma valorização de 18%, hoje novamente as ações da Positivo Informática explodiram. Nesse momento estão registrando uma alta de mais de 13%. E ela recebeu uma nova recomendação de compra das suas ações. Dessa vez foi pela equipe da XP Investimentos. Eles enviaram ontem um relatório para os clientes, destacando que a Positivo Informática tomou a liderança na fabricação de produtos eletrônicos no Brasil e que ela detém também 84% do mercado de computadores com valor até R$ 1.200. No relatório, a XP destaca alguns pontos que a levam a ter essa visão otimista sobre a empresa. Dentre eles está a ampla variedade de produtos que ela oferece nos segmentos de celulares e também de computadores. A melhora do nosso ambiente macroeconômico, a empresa vai estar mais exposta a essa melhora do consumo e também outras opções de crescimento que a empresa tem, como participar de licitações e investir também em novas linhas de negócios. Desde aquele vídeo que eu fiz para vocês na semana passada, mostrando que eu comprei as ações quando estavam caindo 5,5%, até agora as minhas ações tiveram uma valorização de 60%. E confesso que o único arrependimento que eu estou tendo até agora foi de não ter comprado mais ações da Positivo. Pessoal, quero compartilhar com vocês uma compra que eu fiz ontem das ações da Minerva. Vou colocar aí, é um videozinho bem rápido e depois eu quero explicar por qual motivo que eu fiz essa compra dessas ações. Pessoal, estou gravando aqui agora uma compra que eu vou fazer da Minerva. Nesse momento as ações estão caindo 6,1%. Eu vou comprar um lote a 14,72, vou enviar a ordem. Ordem enviada com sucesso. Bom, eu mostrei a compra que eu fiz ontem, foi aproximadamente às 5h30 da tarde, já no finalzinho do dia. As ações estavam com aquela forte baixa e hoje as ações já estão com uma valorização de 3,38%. Pessoal, estou compartilhando essa compra com vocês porque eu atuo na bolsa de duas formas. Assim como todo mundo, eu também tenho as minhas ações para buy and hold, boas ações que eu faço apenas movimento de compra, como a VEG, como a B3, como a ENGIE. E eu tenho também um valor que eu deixo reservado, separado, para aproveitar boas oportunidades. Às vezes, quando boas ações, ela tem uma alta muito forte, muito expressiva, logo em seguida pode acontecer uma correção no preço, o que a gente chama de realização de lucros. Então, quando passa essa realização de lucro, normalmente o que acontece depois é que a ação volta a subir. Então, eu fico acompanhando várias ações. E quando eu vejo essa oportunidade, eu acabo comprando essas ações, espero aí, estabeleço uma meta de lucro, e quando eu atinjo essa meta de lucro, eu vendo, obtendo assim lucro dessa forma, digamos assim, especulativa, e também lucrando com as minhas outras ações que eu tenho para buy and hold. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do conteúdo do vídeo. Só lembrando que todo o conteúdo não se trata de recomendação de compra ou de venda dessas ações. E hoje eu quero deixar um abraço para os nossos amigos Fábio Godoy, lá de São José do Rio Preto, para o Herculano Neto, de Recife, no Pernambuco, Clebson Bispo, o Carlinhos, de São Paulo, o Walter, de Campina Grande, para o Livaldo Medeiros, Gabriel Neves e Luiz Vanderlei de Petrolina, em Pernambuco. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Desejo a todos vocês uma excelente quinta-feira. Fiquem com Deus e bons investimentos, galera!